Fala galera, estamos aqui hoje com uma bieleta da Ram 1500. Tava dando barulho na suspensão dianteira, batendo, toque, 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 toda hora na dianteira. A causa do problema tá aí, ó. Vou explicar para vocês o que você tem que verificar, como você faz o diagnóstico dela. Vamos lá? Veja bem, pessoal, essa Ram era ano 2023, motor V8 Ram 1500, estava dando barulho, toque, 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 batendo, certo? Antes de você desmontar, você vai pôr a mão na bieleta, tanto na parte de cima quanto na parte de baixo, e pedir para alguém balançar o carro assim, ó, de um lado para o outro, assim, ó, direita e esquerda. Pega um do lado do passageiro, lado direito, põe a mão aqui, ó. Você vai balançar com a mão aqui, cuidado para você não machucar, não balança tanto não, né? Você vai sentir uma folguinha. Geralmente folga é essa parte aqui, ó. Essa parte redondinha dela aqui, entendeu? A parte maior. Porque ele é um pino esférico, tá vendo? Ele se movimenta ali dentro e uma pequena folga que dá já dá o barulho. Você põe no elevador e não consegue achar, você tem que achar no chão, entendeu? Na morsa que eu pus, ó, na morsa eu não consigo, porque o peso da caminhonete é grande. Aqui na morsa não consegue fazer a folga. Troquei as duas bieletas e resolveu o problema. Além da bieleta, a barra estabilizadora também tinha folga, certo? Na bucha. Troquei as duas buchas da barra estabilizadora, entendeu? Tava folgada também, da suspensão dianteira, resolveu o problema. A dica para vocês é essas bieletas, você vai pagar uns 200, 300 reais cada um. A bucha também, você vai pagar nessa média, até mais barato a bucha, entendeu? Troquei, veio porca nova, troquei até a porca. A dica para vocês aí, ele é um pino esférico, vai gastando. Pode trocar que você resolve o problema e confere a bieleta, primeiro passo. Beleza, galera? Deixe seu comentário aí, esse aqui é no ano 2023. Vale para as mais novas também, 2024, beleza? Suspensão convencional. Um grande abraço a todos aí, valeu pessoal, deixe seu like aí, valeu galera.